Queria saber em qual time ele não foi campeão. Michael Kleber. Fera demais, Johnny. Ele quer saber qual time que tu não foi campeão. Sim, é... Assim, uns times que eu passei, eu venci. Para recordar o que eu passei não venci, eu recordo um, porque foi o Guti que eu joguei só um campeonato, eu acho, pelo Guti e não consegui o título. Inclusive, foi contra o Bahia e eu fui bombardeado. Esse dia até Batata sabe disso. Quando acabou o jogo, até Batata, eu me lembro como hoje chegou para mim e fez: Não, João, de sua parte você fez. Até nos pênaltis eu ia pra, pra todas as bolas, todas. A gente foi, botou pra fora. Um Tom Marco pegou, que sou fã dele. Tom Marco, pra mim, a referência é, tem de goleiro, eu falei da juventude. Mas de goleiro. Pra mim, que a turma fala sempre é eu e Tom Marco. Pra mim, é eu e Tom Marco. É sempre meia dúzia. Sempre a gente jogou contra, se respeitou. Hoje a gente joga mais a favor e se respeita. para mim, é um cara que eu esqueci até de falar. Ele, para mim, é um cara espetacular. Joguei com ele todos os campeonatos e ainda jogo. Muito bom. É, quem tem mais títulos? Jones ou Ceará? Leandro das Pinheiro. Ceará, como eu já disse. Ceará, Ceará deve ter nem a metade, né? Ceará tá novinho ainda. Eu tenho mais do que ele. Agora, quando eu parar, aí ele vai empatar, vai dobrar. Vai depender dele. Se ele ficar em 7 aí. Aí o negócio é um para um não vai ter como contar, né? É, a não ser que ele conte cada é, vitória no um para um título. É, só se for, porque campo. Agora uma é... coisa, jogos comemorativos. Conta como título? Não. Ele tá, ele tá contando. Comemorativo. Comemorativo. Oxi, conta nada. Conta título. Torneio não conta? Torneio não conta, não. Só campeonato. Só campeonato. Campeonato. Pra mim não conta não. Torneio, jogo fecha, não. Pra mim é só título. Tipo você dizer, foi campeão do campeonato. Aí você pode dizer, fui campeão do torneio 7 de setembro. Dia das crianças. Não vou falar nem torneio. Que quando eu vou jogar torneio, eu só saio no primeiro jogo. Cadê? Deixa eu ver se tem mais aqui. É, Cleito, já pergunta a Jonas se ele já foi campeão ao lado do atacante Loca de Prazeres. o que ele acha do atacante Loca de Prazeres? Loca, muito bom atacante, é porque às vezes a gente comenta. Loca não tá aqui, não. Tá não, é porque às vezes a gente comenta de um atacante do outro, que é os caras que tá mais próximo da gente jogando. com Loca, ele vive mais pro lado de Muribeca, Prazeres. Mas é um excelente atacante. tá no meio de um dos melhores também, como Felipe do Jordão. Felipe é show de bola, sou fã dele. Felipe, Loca. Mas a gente comenta mais é, com quem a gente tá jogando, vivendo ali aquele momento. Tipo, com quem a gente tá jogando a favor e contra. E Loca, Felipe, geralmente ele joga campeonato mais pro lado de lá. Prazeres, Muribeca. Aquela banda lá. Mas são cara fera. Já jogou algum. Ah não, Rafael Marinho, vou perguntar primeiro essa. Johnny, qual foi a sua pior lesão? É, a pior lesão, graças a Deus, graças a Papai do Céu, nunca me operei. De nada. Nada, nada, nada. Mas existe uma diferença das, das minhas lesões. Eu, mais jovem, eu um domingo eu me machucava. Um exemplo. Eu, na quarta-feira, na terça, na quarta, tomei um comprimido, uma injeção, tô novo. Hoje, ultimamente, quando eu tô me lesionando, às vezes é uma costela, graças a Deus, joelho muito pouco, já teve ombro, eu ficar sem arremessar a bola, eu ficar às vezes sem bater na bola, é, já demora. Ela demora 15 dias, 20 dias, até um mês, acho, por conta da idade. Tem que medicar e tem que ter repouso. No caso, eu jogo no final de semana, jogo outro, jogo outro. Aí o que é que eu faço? Tipo, se ela é na perna e dá para eu jogar, o que é que eu faço? Eu vou ficar debaixo da barra e não vou bater tiro de meta. Acabou-se. Vou jogar o jogo normal. Se é na mão, eu não vou poder arremessar. Se é no ombro, um exemplo, não vou poder arremessar. Porque demora mais. Mais lesão grave, grave, graças a Deus, não. É, já jogou algum completo na Paraíba? É do Edu Silva. Já joguei, joguei uma competição. Foi, não sei o que, das armas. É, não sei o que das armas, o bairro, João Pessoa. Joguei lá um ano só. Inclusive, aconteceu uma situação que caiu no mesmo jogo. Uma semifinal em Carpina e um jogo de mata-mata em João Pessoa. E eu disse pro dono do time, ó, é, o cara lá de Carpina era os caras... Era, como é que se diz, garçom. E aqui, João Pessoa, os caras tinham mais dinheiro. Aí eu disse pro cara, negão, não vou para aqui não, eu vou para aqui. O time de Carpina, que é semifinal, começou antes, eu já dei a palavra ao cara. E às vezes uma diferença de 50 reais, tipo, vou dar um exemplo: aqui é 100, aqui é 150. Eu acho que não vai me ricar nem me empobrecer. Aí eu optei por aqui. é o cara, aqui de João Pessoa, dá para meio tempo? Eu digo, dá. Aí eu fui pra João Pessoa. Quando acabou o primeiro tempo, a gente ganhou de 1 a 0. Ele, fica que eu te dou, eu triplico teu dinheiro. Aí eu fui, não, negão, agora não. Por quê? Porque o cara de Carpina tá me esperando e eu dei a palavra. A palavra do homem é uma só. Concordo. Peguei o carro, fui de João Pessoa para Carpina. Cheguei lá em Carpina, tava a turma dentro de campo. Estádio cheio, só esperando. Cheguei, me vesti, fui pro jogo, mas honrei com minha palavra. Boa. Eu acho Mas já joguei lá, já em jogo pessoa. Matheus Bruini o que acha de Maloqueiro Chique? Maloqueiro Chique é uma ótima pessoa. Gosto dele pra caramba. É um ótimo jogador. Nem é à toa que ele é destaque. Porque se ele. Não é porque ele não pode estar aqui. Na vaga de Amaury e Léo, é porque eu quero desfazer dele jamais. Que o título que eu ganhei na arena, o meu volante era Mauri e Maloqueiro chique. Ele estava no meu time. E hoje, ele é um destaque da Vasea. Ele, onde vai, ele é um líder, como capitão ou sem ser capitão, ele gosta de vencer, ele gosta de ganhar. E, independente dele estar tá jogando comigo, contra, estar tá nessa lista ou não estar. Tá, ele, para mim, é um excelente jogador. É um jogador que gosta de vencer.